O corvo voa à meia-noite. O quê? Que corvo? Do que você tá falando? Essa é a senha. E você responde, a águia... Me deve 5 pratas. Ah, quase isso. Não, peraí, eu já sei. Foi um pinguim? Acabei de falar que foi uma águia. É uma bailarina. Tá, chega de papo furado. Por que Kit Galore colocou seu bico a prêmio? Eu sei lá, eu nunca nem vi. São os rolos do meu primo Nick. Kit não iria atrás de você se não soubesse de alguma coisa. Nick dorme...